É. Já devem ter adivinhado, vamos dar mais 100 euros! Ah, que maravilha! Em mais um momento onde o facto de termos aqui muitas garrafas de um determinado refrigerante nada tem a ver com o facto desse mesmo refrigerante patrocinar o programa. Onde é que estão os voluntários? Preciso mais de dois voluntários. Onde é que estão os voluntários? Cá estão eles! Um para este lado. Como é que estão? Passaram bem? Deixa-me falar com estes senhores, Betão. Isso não passa à frente do quadradinho da Lili, mas passas à frente do meu. Ai, Betão. Olá, nomes? Pedro. Pedro, de onde é que vens? Santarém. Santarém. És amigo do David Antunes? Não, não gosto nada dele. Então tens hipóteses de ganhar. E tu como é que te chamas? João. João, vens de onde? Santarém. Está combinado, é isso? É. Também não és amigo do David Antunes? Não, não, não. Ok, então qualquer um de vocês pode ganhar. Portanto, a partir do momento que eu disser, tem 30 segundos para agarrar no maior número de garrafas possíveis. Só contam as garrafas que estiverem na vossa posse após os 30 segundos terminarem. Compreendido? Capricho. Mas espera aí, falta só uma coisa. É que hoje, para dificultar a vida a estes senhores, temos aqui uma embalagem de vaselina. Mãozinhas. Não, mas põe lá a mãozinha para a minha direita. E... ah, espera aí, falta furar. Só para saberem que usamos embalagens novas. Já usaste isto alguma vez? Fala aqui. Já. Já? Foste tu a pôr ou puseram? Não, deixa eu dar. A partir de agora! E lá põe eles muito lançados. A vaselina a dificultar-lhes a vida. Parece que não, já são rapazes com muito hábito no uso da vaselina. Eles já vão aqui com 3, 4, 5 garrafas de mão. A vaselina não está a produzir efeito, mas vocês, aqui já está a produzir algum efeito. Vão se aguentar só assim, em 30 segundos, ainda tem mais algum tempo. Já não conseguem agarrar mais. Se eu puser aqui mais alguma. Se eu ajudar. Dê mais 1 euro. Vá, vou tentar dar-vos mais 1. Afinal, a vaselina não resultou. Ora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 deste lado. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 deste lado. 10. O empate. Ganham os dois. Parabéns. Olha, levem as garrafas com vocês. Boa a vossa vida. Boa a vossa vida. Se quiser. Agora é que a vaselina está a resultar, ora bolas. É com efeito retardante.